Rafael L. Y. Oi? Já toca. Aqui, fica ruim. A galera vai tocar agora aqui. Toda a gente acompanha quem sabe cantar canta pelo sapo de palma. É um corridinho, alguém sabe dar um corridinho? Turidinho! É isso. Não temos ninguém para dançar o turidinho. Deixa eu bater palmas e canta.